escanteio que será cobrado pela equipe do Cuiabá. Felipe Araújo se posiciona, vai fazer a cobrança com a perna esquerda para colocar dentro da área, ou se não vai trabalhar ali perto dele, está o Pablo Severini. Colocou no primeiro pau, a bola é tirada pela equipe do Grêmio. Vai sobrar ainda atrás, Denilson domina com a perna direita, joga com a esquerda. Pablo Severini dominou, voltou a bola para Denilson. Denilson, que é um dos jogadores que está pendurado aqui. Seis pendurados nessa partida. Passou, rabiscou sobre a marcação. Conseguiu trocar passes, mas o Rodrigo, ele tava ali. Tava ali,